Ar-condicionadinho de janela. Aqui. Aqui, ó. O filtro. Tirar esse filtro. Eu já tirei todos os parafusinhos. Olha como ele tá bem sujo. Tá bem trocado. Mas o defeito não é só a sujeira não. O defeito é que nunca fez manutenção. E agora tem que fazer. Olha só. Aqui essa parte sequinha. E vazando um óleo aqui no pé do compressor. Será que compensa? Será que compensa? Diga aí se vale a pena fazer a troca desse compressorzinho e essa higienização. É um ar